lights up. Strike two to Monarch. We're in. Activate tracking. Roger that, Strike two. Tracking activated. Good luck out there. Over. Solid copy. Strike two out. Through here. Watch the edge. Careful. Contact. Take him out. On your go. On me. Move into cover. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal AR Tutoriais. Pessoal, no vídeo de hoje trago para vocês algumas gameplays, né, que eu vou estar lançando aqui no canal do jogo Modern Combat. Então pessoal, meu primeiro contato com esse jogo aqui, não joguei ele, pessoal, não conheço o jogo, a história também dele, enfim. Meu primeiro contato com o jogo de computador também. Tem alguns botões que eu já estava conhecendo anteriormente, que é para trocar de arma, né? Outros que você consegue pegar armamento chegando perto, enfim, carregamento também. Deu para dar uma analisada bacana, né? Mas sem muitas delongas, vamos começar aqui a avançar no jogo e ver os inimigos que a gente consegue encontrar aqui. Pessoal, conseguimos derrubá-lo aqui. Opa, tem mais. Esse foi-se embora. Bem, pessoal, vamos lá. Vamos analisar aqui o terreno. Ver o que, é que a gente encontra de inimigo, né? E evitar o máximo possível levar muito danos aqui. Hold up. Come on. Let's go. Thanks. Beleza. Bem, pessoal, aqui a gente tem que pular lá embaixo, né? Então vamos fazer o seguinte. Vamos embora. Contact. Simbora, simbora, pessoal. Como eu falei, galera, meu primeiro contato com esse jogo, no caso, né? Enfim, vamos ver o que, é que a gente consegue fazer aqui. Como eu falei, né? Sem levar muitos danos, mas explorando aqui ao máximo e vendo o que, é que a gente encontra aqui, né? Lá, pessoal, eu não sei o botão que se abaixa ainda, galera. Vai a turma, a turma. Vamos lá, vamos lá. Bem, pessoal, tem armamento aqui deles, ó. Aperto na tecla F, a gente consegue trocar de arma. Então, vamos fazer um teste com essas armas dele, né? Silenciador. Beleza, vamos ver o que, é que a gente vai fazer aqui agora. Vamos sair daqui. We've got company! Keep on firing! Bora! Shit! Chopper! Aqui onde tá o perigo, hein?
Caraca, mano. Cadê? Eita, vem cara aqui atrás. Tem que ficar ligado aqui, galera. Caraca, velho. Olha ele, pessoal. Tem que meter bala nesse danado. Pessoal, conseguimos aqui. Caraca, velho. Bem, ação, o joguinho até que tem, viu? Bem, pessoal, conseguimos passar aí no caça. Ganhamos algumas medalhas. Missão completa, né? Então, vamos clicar aqui em próximo. Bem, pessoal, vamos dar uma conferida aqui, né? Perceba que a gente praticamente ganhamos um armamento, enfim. Deixa eu ver aqui. Soldado, era VIP. Pessoal, não conheço nada disso aqui, cara. Como eu falei, é meu primeiro contato e de cara apresenta algumas assinaturas pra gente, né? Bem, são coisas que eu vou conhecer ao longo do jogo, quando eu estiver jogando aqui. Como vocês estão vendo, né? Tem alguma galera aqui jogando online também, enfim. Deixa me ver aqui o que é que eu vou fazer agora. Então, pessoal, vamos clicar aqui em continue, né? Na campanha. Vamos ver aqui que armamento que aqui tem. Beleza, pessoal. Tem uns personagens aqui, né? Que a gente acaba escolhendo, mas por enquanto tá fechado, no caso. Deixa eu voltar aqui. Em relação às armas, dá para fazer melhorias também, coisa que eu vou estar vendo o que é que eu vou fazer. Deixa eu voltar para essa, pessoal. Deixa eu voltar aqui, voltar novamente. Deixa eu clicar aqui na campanha para continuar. Bem, galera, vamos iniciar, né? Iniciar aqui. Vamos ver se a gente consegue fuzilar alguns bandidos aqui, né? Vamos lá. What the? Obey, quick, follow me. É, pessoal, o jogo iniciou aqui. This way. The hell is happening? My name is Meek. Ruth. O que está acontecendo, galera? We need to get out of here. Wait here. Caraca, galera. Isso é que eu chamo de um golpe. Bem, agora começa o tiroteio, né? Vamos lá. Vamos lá, galera. É jogo rápido. Vamos ver aqui o que, é que a gente consegue fazer. Opa! O cara aqui não perdoa não, hein? Galera, não sei porquê, mas jogo de tiro só gosta de chegar chegando. É isso, meu amigo. Oxê. Caraca, vou dar um baita de um tiro aqui agora.
cara ali de cima tá tirando muito, velho. Think that's the last of them. Caraca, mano. O banco do jogo também é fácil. O cara não perde tão rápido também. Que arma é essa, cara? Deixa eu ver aqui. O banco tem munição até umas horas, né? Vamos lá. Yeah. Ruth told me to give this to you so she can contact you. Thanks. Bem, pessoal, mais uma missão completa. Um joguinho bem simples e bacana de se jogar. E fomos aí promovido, né? Deixa eu ver aqui, recompensa de nível. É, conseguimos essa arma aqui. Vamos clicar aqui em pronto, próximo. Você pode ganhar prêmios extras com assinatura de soldado. Galera, não quero assinatura agora. Vamos clicar aqui em continuar. Bem, jogo carregado. Vamos clicar aqui. Phoenix, do you copy? What is your status? Em fechar, pessoal, isso aqui. Fechar novamente. Beleza, novos itens desbloqueados. Agora a gente vai aqui para nossa próxima missão, no caso. Então, vamos lá. Vamos iniciar. Beleza, pessoal. Objetivo aqui da fase, né? Chega ao outro templo. Deixa eu dar uma conferida aqui no objetivo. Chega ao outro templo. Use um drone de busca. Execute 5 tiros na cabeça. Então, vamos fazer isso aqui, né? Stay back. Opa, Deus, cara. Opa. Let's go. Let's go. So who are you? How do you know Rue? I'm a nurse. Rue is an old friend. Come on, this way. Vamos lá. Deus cara. Um já era ali. Vamos lá. Tem um 15 tiro ainda aqui. Executado. E tu, pai? Corre não. Stay close, me. Oh, os caras ficam já esperando, velho. É isso, meu amigo. Opa, tem que fazer o caminho por aqui. Outra arma, pessoal. Deixa eu conferir essa arma aqui. Já vou com ela. Vamos lá. O bom é que tem muita arma no jogo. I'm okay. Get to the exit. Isso, meu amigo. Vou jogar com calma, rapaz. Deixa eu ver o que é que tem por aqui, pessoal. Bem, pessoal, isso aqui parece que é o drone, se não me engano. Ah, granada. Granada pra jogar, pessoal, na tecla Z aqui. Deixa eu ver o objetivo aqui que tem pra me fazer.
É chegar chegar a outro templo, enfim, onde a falta. Onde a falta é fazer aqui, usa um drone. Tem que matar uns caras aqui ainda, vamos lá. Deixa eu ver pra onde é o caminho aqui também, né? Tem que ver aqui. Aqui não é, né? Aqui é só pra eu perder. Ah, peraí. Eu tenho que usar essa granada aqui. Não, o ponto é ali, né? Então vamos pra, vamos até aqui no caso. Deixa eu ver o que é que eu posso fazer aqui. Ah, galera, não dá pra, não dá pra ir. Acho que eu tenho que atirar ali. Deixa eu ver. É isso mesmo. Vou carregar aqui essa arma. Com certeza vai vir nóia pra cá. Tem que ir pra aquele ponto ali. Opa! Calma, rapaz. Ai, mas é. Ai, mas é. Pra rajar bala, hein, meu amigo. Pra rajar bala não é rajo também. Galera, se eu for jogar online, vocês já estão vendo, né? Morte certa. Jogar online pra mim é perdido. Tem que ser offline mesmo. Até pegar a manha e jogar em computador, né? FPS. Me disse, cara. Jogos em FPS, pra mim online é perdido. Executado. Objetivos. 3. Vamos lá. Rue Gilman Venice. Here. Rue Gilman Venice. I saw the door. Só no oi. Vamos lá. Gosto de andar com a arma carregada. Opa. Cabeça, pessoal. Devagarzinho aqui. Outra jeito não pegar a mãe nesse jogo mesmo. Vai demorar um pouco pra ser mais ágil com a. Vamos lá. Opa, a mulher já tá aqui. Suruhia. Derrubado. É, pessoal, ó, conseguimos aí passar de fase. Mais uma vitória pra gente. Beleza, você foi promovido, né? Recruta, deixa eu ver aqui. Recompensa de nível. Clicar aqui, continuar. Bem, galera, eu tô ganhando peça aqui de arma, cara. Eu tenho que ver depois como é que eu vou usar isso aqui. Phoenix, hostiles are surrounding the area. Make your way through the building as quickly as possible. Tell me what's going on. Listen, there was an attack on Tokyo. The city has disintegrated into a war zone. Bem, galera, jogo aqui, a gente já passou aqui de algumas fases, novos itens desbloqueado também. Enfim, pessoal, eu vou dar uma pausa aqui no jogo e a gente nos vê aí. E nos vemos, pessoal, na próxima gameplay. Vou explorar aqui, pessoal, vou conhecer melhor aqui essa parte do nosso menu, ver o que é que dá pra fazer, enfim. É, depois a gente volta com a nossa jogatina. Pessoal, não esquece de deixar aquele like, se inscrever no canal caso você não seja. E com certeza vai ter mais vídeos aqui de Modern Combat 5. Pessoal, um forte abraço a todos e nos vemos aí no próximo vídeo.